Fala, minha galera, Feirovski aqui e dessa vez estamos de volta aí para mais um episódio aí, montando a formação na conta de um inscrito da maneira correta. E hoje vamos montar na 4-3-1-2. Já tá até aqui, ó. E o homem joga no poste de bola. Misericórdia, eu vou mexer. Deixa eu ver se ele tem o um técnico contra-ataque aqui. Acho que ele tem, ele sabe que eu vou mexer. Então vamos lá. Primeiro eu já vou trocar logo o técnico que eu não uso. Mas deixa eu colocar aqui a 4-3-1-2 do jogo mesmo. Vou alterar o técnico, vou botar o Cristóbal Bueno, que é o contra-ataque. Vamos mudar o estilo de jogo aqui, botar o contra-ataque, né? E vamos lá, né? Primeiro, vamos começar aqui ajustando o Baba. Deixa eu começar olhando aqui pelo goleiro, né? Pra ver se vai ser o Black mesmo, rapaziada, no gol. E vou trazer gameplay também, que a galera cobrou, pediu gameplay, mano. Então vamos lá, de antemão já vai ser você, meu goleiro, né? Peter Cherk. Aí a zaga. O zagueiro com homem tem aqui. Tô olhando aqui bem, viu? Eu só não gosto muito do Bastoni, cara. Acho que vou trocar pelo Rodiger. Que ali pelo Rudiger, né? Ver a lateral se vai ser o Pavard mesmo. É, provavelmente vai ser o Pavard lateral direito ali. Na 4-3-1-2 eu queria jogar com lateral ofensivo, velho. Não sei que carta é essa aqui do. É distinguida, por ser que era carta normal. Ah, dá pro gasto, né? Alaba. Deixa ele aí, ele é lateral o quê? Deve ser criativo. Então vai ser o Alaba mesmo, né? Lateral esquerda aqui não tem ninguém de, que é bom assim, diga-se de passagem. Deve ser criativo esse homem aqui. Vamos lá. Vamos olhar o banco aqui, né? Ele tá com o Rodri, carta normal ali. Esse cara jogou muito contra mim hoje, velho. É meio versátil, mano. Daqui a pouco eu volto aqui olhando os básicos. Vamos lá. Por alto meio de ligação aqui que eu não vou jogar com o Tonali e Gundogan junto, mano. O Gundogan já não corre muito. Eu vou precisar de um cara ali pra jogar ali, mano. Agora me quebrastes. Vamos lá, hein? William Mix. Rapaz, eu acho que eu usaria o Son Graximan, mano. Será que ele tem treino aqui, velho? Tem demais, velho. Nada. Pronto, só um Graximan ali, né? Vou upar ali no sugerido mesmo. Ficaria ali. Posso ser Close Pedro aqui, ó. Mas aí vai ficar com dois armador criativo, mano. Esse Bélgica dele é o quê? Meio versátil. Não, jogador de infiltração. É, joga Neymar pra cá. Cadê? Tinha visto Mbappé aqui. Que Bélgica é esse? Esse é o meio versátil. Som, né? Você vê que ele não é de investir no jogo, né, mano? Olha o time dele. Tá ligado? A gente até entende, né? E aí, quem é essa aí? Rodrigo. Eu não consigo jogar com o Rodrigo, mano. Aí eu usaria assim, ó.
Não tem aquele Messi do governo, não, esse aqui, pô. Atacante pivô, bom demais, mano. Bom demais. Fazer isso aqui, ó. E aí dá pra jogar C aqui. Sangrar que sem mão ficar no banco ali. Ah, ele usa assim, né? Os atacantes ficam aqui. E aí vem mate. É. De antemão, ficaria assim, da maneira correta, na conta de um inscrito aí. Check no gol. A zaga é De Light, Rudiger, Pavard e Alaba. Meia de ligação tá o Bellingham e Pedri. E de volante tá o Rodri. No meio de campo ali tá esse Neymar. Não curto muito ele, mas é o único que tem, né? E no ataque eu coloquei Messi ali, atacante pivô de graça que o jogo deu, junto com o Mbappé. Então vamos pra gameplay aqui, né, rapaziada? O banco tá ali daquele naipe que vocês viram. É um banco da hora aqui também, não vou mentir. Só Graximani pode jogar de mate também. Então vamos nessa, deixa eu só colocar as funções aqui. Primeiro pau vai ser o Rudiger, que é alto. E aí aqui eu vou botar Mbappé e Bellingham. Então vamos para a partida aqui. Eu vou deixar um comercialzinho para vocês aí. Deixa seu like aí. E se liga aí como montar 4-3-1-2 da maneira correta, hein? Já voto, hein? Você aí, tem interesse em comprar uma conta super top do eFootball 24 Mobile? Pois você encontrou a pessoa certa, Thiago Oliveira. Com o Thiago, você pode comprar, vender e trocar conta de forma 100% segura e confiável. Venha conferir nosso grupo, o link está na descrição. Então, chora, né, minha tropa, pra partida. Então, você quer comprar conta com credibilidade e confiança com ele, Thiago Oliveira. Vamos aqui, graças a Deus, não vem ninguém pra baixo. Vamos ver o time do adversário aqui. Vem a 4, 1, 2, 3. Então, só bora, né? E a conta do brother aqui tá na segunda divisão. Vamos que vamos, hein, rapaziada. Deixa seu like aí. E se liga aí no time aí. Vocês pediram com gameplay, eu tô trazendo com gameplay, né, mano? Vamos que vamos. Ah, lembrando que eu achei a partida de uma barra. Ficou, né? Deixa eu bora. Não vi nem o nome do time do Sakana aqui, como é que ele botou. É os D, respira. Vamos nessa, né? Boa. Eu gosto do Rudiger porque o Rudiger é muito bom, né? Olha o Messi aqui da Copa. Esse Messi me deu muita felicidade na Copa dos YouTubers, mano. Pedri. Ah, já ia tava começando da maneira correta, pô. Bem demais. Você já viu aí que o time já chegou bem, né? Como eu tô com dois laterais defensivos, então dá pra jogar de boa aí com os caras avançando. Ô, Messi, por que tu correu pra lá, velho? Sendo que tu é lá de cá, não entendi, né? Trocou de lado com o Mbappé, foi. Nessa. Aniversário aí, hein? Eita, check, né? Dava pra encaixar, viu? Encaixar, você tava meio que dormindo ali, mas tudo bem. Boa. Se liga aí, meu baba. Vocês estão dormindo ainda aí? Tá de acordo lá com o posse de bola ainda? Tá achando que tá no posse de bola? Aí agora que eu tenho que ficar ligado, né, tropa? Porque como ele joga com três atacantes aqui, dois mate, a marcação dele fica muito em cima. Então pra sair jogando é terrível. Vamos ver se eu conseguir sair daqui. Como eu consegui agora. É só ir embora. Mbappé. E o Alaba ajudando. Boa! Belly! Gol! Olha o Alaba ajudando aí, apoiando, pai. Esqueça, pai. Que jogatina, viu? Que é isso. Vamos. 1-0 pra gente, pô. Isso. Vamos. Foi boa, hein? Agora se vira aqui, vai. Calma. Madrid,
Boa. Já sai rápido, hein? Poxa, Messi dormiu na selva, hein? Mbappé. Você sabe que não dá por... Que bola foi essa? Ah, que é isso, gamer? Porra, não sei se o jogo de vocês tá assim também. A bola passando do jogador toda hora, mano. Pô, falei assim, faz, Messi. Bola passou. Boa. Apertou bem a saída de bola dele aí. Ele tá perdido, mano. Uma formação boa pra jogar contra essa que ele tá aí. Essa aqui mesmo, 4-3-1-2. Solta aqui, ó. Pedro. Calma, segura. Ai, quase que ia girar bem com o Mbappé ali, viu? Oxi, entendi essa nada de você, hein? Boa, meu zagueiro, monstro. Pior que ele tá com ímpeto desativado, hein? Cima. Meu Deus. Boa. Messi. Calma. Você é pressa. Isso. Ele tá se apresentando bem demais, mano. Tá travando tudo, família. Travou tudo aqui agora. Rodri. Morde muito. Falta nossa, né, pô? Pelo amor de Deus, dar uma falta pros caras disso aí é sacanagem. É assim, hein? Vamos começar lá no goleiro. Isso aí, meu baba. Eita, dormi na selva, tô. Dormi na selva. Que é isso, Tchek? Não era ali não, pô. Eu ia tocar a bola cada lado de cá, ele tocou pra cá, mas... Tá. A gente corre esse risco, né? Vamos nessa. No segundo tempo aí o time continua bem. Faz parte. Acho que o adversário deu a primeira finalização dele. Deixa eu ver. Não. A gente tá com mais posse de bola e... Queria ver replay ali, só pra eu ver ali, mano. Pô, tia, que é só tocar no fácil, pô. Mas tá bom. Era aqui, ó. Check tocou errado. Mas tá bom, né? É o Peter Check, ele tá com essas nóias esses dias aí. Meu time também tá assim. Nessa então, segundo tempo, tamo bem na partida. Vamos que vamos. Só precisa agredir mais um pouco o adversário. Moscou, hein? Boa. Isso. Passe for real. Pesadíssimo o passe do Neymar. Ui. Adversário agora tá maciando o jogo, hein, rapaz. Vou puxar aqui o Neymar aqui, pô. Achei que o Messi não rendeu muito bem. Messi. Ai, saiu jogando errado. Saiu jogando errado, pô. Ó, o time tá jogando errado demais essa saída aí, mano. É nossa, não? Tá na hora de subir uma barra. Tô sentindo o time preso, mano. Subir uma barra aqui pra ver se o time sai pra jogo. Messi tá sumido no jogo, mano. Acho que ele vai tocar aqui, calma. Isso. Deixa esse contra-ataque aí. É, não tinha muito o que fazer não. Os caras não deu opção. Boa, Pedri. É, Costa Curta. Boa. Maradona. Messi. É isso, pô, vocês estão errando o passe demais, bicho.
Tô com fome, hein? Deixa uma substituição aqui, hein, rapaz. Teo Hernandes. Todoka kono boru ikki ni zensen e. Errando muito passe, cara. Maradona para Neymar. Mbappé. Corno da kono passe. Nerai ka. Meu Deus, era cá, filho de Deus, era cá. Que é isso, pô? Messi. É, Messi matou, hein, tropa, essa partida aqui. Dava até pra, era melhor ter chutado, pô. Bora, agora. Cadê ele? É que esse Messi é atacante pivô. Aí que acaba que ele volta muito. Beringham. Bora. Messi. Mbappé. Oh, meu Deus. Faz. Rapaz, foi no Lost Time do Lost Time, hein, rapaziada. Nó. Salvou demais a gente aí, mano. Rapaz. Precisa nem mexer. Não gostei não, velho, dessa gameplay do Messi aqui, não. O jogo pegado. Aqui é que essa conta do brother também tá na segunda divisão, mano. Ué, o jogo fez substituição sozinho. Ah, velho. O negócio dele tá ativado, substituição sozinha, mano. Jogo pegada aí, né? Aqui também, tipo assim, o time dele aqui sem investimento, né? Ele não investe muito no time, né, mano? Então, pra mim aqui dá pra brincar de boa. Gostei. Só eu vou desativar isso aqui, de que ele ativou aqui a escolha automática de... Cadê? Apoio automático. Nível de defesa também. Substituição também. Pra que é isso, velho? Então é isso aí, rapaz, essa é a formação aí, mantendo a conta de inscrito na 432 da maneira correta. Deixa eu ver o histórico dele aqui. Como é que ele vinha? Perdeu. Ah, não, perdeu essa, ganhou. Perdeu. Tava na sequência ruim da poxa, hein, pezão. Ah, ganhamos ali, né? Foi no sufoco, mas ganhamos, né, mano? O cara também tava na segunda divisão lá, olha lá. É isso aí, deixa seu like aí, comenta aí o que vocês acharam, né, e dá dica de vídeos aí, fechou? Tamo junto, vou indo nessa, fui. Joga.